Olha a Vozinha de Dois se achando criança, viu pra aí como é que ela tá. É legal, né? Muito bom. Tô muito feliz por ela, de ver ela assim. Olha que maravilha. Jesus faz assim na vida de cada um, né? Ela tem muita fé em Deus, ela espera melhorar cada vez mais e ter essa confiança no Senhor. Essa menina quer ir pra casa? Quer ir pra casa, essa menina? Ai, é o quê? Quer ir pra casa? É assim, esse lugar é lindo, maravilhoso. E ela tá aqui feito criança. Porque Deus faz assim na nossa vida, faz a gente se tornar criança, né?